estudantes querem saber sobre a atuação no mercado de trabalho nas áreas de engenharia da computação e engenharia de software. Nós viemos até aqui no Instituto Educacional de Campinas, Presidente Castelo Branco, para gravar uma conversa sobre esse assunto, que começa agora no Fala Aí. Oi, gente, tudo bem? Bom dia, meu nome é Vandré. Hoje eu estou aqui, né, como convidado do programa para falar sobre a engenharia de computação. Tá? Sou engenheiro de computação formado na UFG, na Universidade Federal de Goiás. Mas previamente, inclusive, eu tenho uma outra formação, uma que vai assustar um pouco vocês. Eu sou físico também, né? Fui professor de física por muito tempo e ultimamente tive que assim, acabar abandonando, né, a sala de aula, mesmo gostando muito de sala de aula. Tive que abandonar a sala de aula para me focar, né, muito nessa parte de engenharia de computação, que é o que eu tenho atuado, né, há bastante tempo, né, alguns anos aí, em algumas áreas específicas. A gente vai falar mais tarde a respeito disso, mas na parte de software. Bom dia, pessoal. Meu nome é Cleveland Borges de Moraes. Eu sou engenheiro de software formado pela UFG. Eu já tive uma formação prévia, tal qual o Vandré, mas a minha formação era na parte tecnológica, né? Eu era tecnólogo em redes de comunicação. Aí quando eu vi o curso de engenharia de software na UFG, eu falei, pô, cara, eu quero tentar fazer isso aí. Aí eu fiz lá o vestibular, passei, concluí o curso, e desde então eu trabalhei na parte de desenvolvimento, né? Tanto como estágio e também como implantação de sistemas também. E esse ano eu mudei o cargo para gerente de projetos de software. Então, nessa parte, eu comecei a atuar tanto na gerência do processo de teste, quanto na gerência de documentação, né, do software. Oi, meu nome é Andréia. E eu queria saber dos profissionais o que cada um faz em sua área. A engenharia de computação é uma área que se propõe a lidar com todos os processos, sejam eles físicos, né, que são os equipamentos que a gente chama de hardware, né, que são os equipamentos, quanto à parte de software, né, que são os programas de computador. O engenheiro de computação, ele também é responsável pela integração entre o hardware e o software, então fazer com que a parte física e a parte, né, de software se integrem. E também ele é responsável pelos processos de gerenciamento dessas duas partes. E esse processo de gerenciamento podem ser tanto partes técnicas, né, então são processos que a gente chama efetivamente, quanto partes sociais, que é como as pessoas se relacionam com essa área. Tá? Além disso, existe também algumas áreas específicas hoje da engenharia da computação. Então, o engenheiro de computação, ele pode trabalhar com a parte de robótica, a parte de telecomunicações, a parte de equipamentos, de processadores, né, a parte de microcontroladores, a parte de programação. Então, na verdade, na área computacional, a engenharia de computação é a parte mais ampla de todas. A gente pode fazer um pouquinho de cada parte. Bem, André, a parte de engenharia de software, ela é mais focada nos processos, ferramentas e documentação para poder construir esse software. Na parte que o André falou, que a engenharia da computação trata, né, que é a parte de tanto hardware quanto a integração do hardware com o software, já a parte da engenharia da computação é um pouco acima o nível de abstração que a gente fala, que a gente controla a documentação, o que o usuário quer para aquele software e se a gente vai estar entregando aquele software com qualidade, que é, a gente está entregando o software do jeito que o usuário quer. Então, por exemplo, a gente envolve tanto na parte de documentação anterior ao software, quer dizer, entrevista o usuário, verifica com o próprio cliente se o que ele quer, o que a gente especificou, vai ser construído do jeito certo, porque querendo ou não, o software é um produto muito caro. Então aí a gente constrói do jeito certo para não chegar lá na frente o cliente ter pago R$500.000 por um software que ele não quer. Então aí a gente tem essa preocupação e também na qualidade dos processos, que é tanto na parte da construção, a gente vai construir esse software de maneira efetiva e eficaz, e se a gente vai entregar com qualidade, que aí já tem a parte final dessa entrega, que são os testes. Então aí nessa parte dos testes a gente garante que o software não tem nenhuma falha já conhecida ou
que possa vir afetar a usabilidade do software como produto final. Meu nome é Glaucilene. Eu queria saber sobre o mercado de trabalho na área de vocês, porque alguns professores nos orientam, né, a escolher um curso que daqui 5 anos, tenha um bom mercado de trabalho. Eu queria saber como vai ser, se vocês têm uma ideia de como vai ser o mercado de trabalho daqui uns 5 anos. Bem, Glaucilene, essa resposta ela é até bem simples pra gente, né? Tenta imaginar alguma área em qualquer lugar do mundo hoje que não precise de computação. Fica difícil, né? Ou seja, a conclusão que a gente consegue chegar até com facilidade é que não só é uma área hoje gigantesca, tá? A gente usa sistemas computacionais assim hoje desde uma padaria, né, para você poder controlar a entrada de produtos, a venda de produtos, até empresas gigantescas que dependem dos sistemas de computação. Então, não falta emprego nem no Brasil, nem em nenhum lugar do mundo hoje para a parte de computação, para profissionais da computação, de qualquer forma que seja. E o que as tendências têm mostrado, isso já está acontecendo, e no Brasil isso já é um fato, há uma falta gigantesca de profissionais. Tá? Hoje, se ele for bem capacitado, se ele for realmente muito bom, ele é disputado no mercado de trabalho, porque simplesmente não tem profissional suficiente para atender com qualidade a demanda que o Brasil e o mundo hoje está fazendo para esses profissionais. Bem, Glaucilene, assim, da parte de engenharia de software, questão de mercado é tal, igual o André falou. Mercado não falta, porque o engenheiro de software ele também desenvolve, né? Então, a preocupação do engenheiro de software é desenvolver um código com qualidade, por exemplo, né? Mas a preocupação que a gente deve ter também em relação à questão de mercado futuro ou do que vai vir, né, pela frente, é se a gente vai estar fazendo o que gosta. E geralmente pessoas assim que estão na nossa área, igual você vê o Vandré falando, chega a brilhar os olhos, né, na hora que fala da área, né? Então a gente gosta do que faz. Então se você está pensando em fazer alguma área assim, ah cara, daqui 5 anos não vai ter mercado, será? Né, quem pode prever, né? Então a dica que eu dou é fazer o que gosta, e se você gostou da área, bem-vinda, né? Mas é isso. Meu nome é Gustavo. Eu queria saber se cai muita matemática na área de vocês. Bem, Gustavo, na parte de engenharia de software, a gente tem uma base matemática e lógica, mas não tanto na questão do cálculo. A gente, no primeiro semestre, a gente tem matemática discreta, né, que trata dos cálculos, das provas, por exemplo, se o número é ímpar ou não, é par, então tem todas essas provas. E questão de lógica de linguagem de programação. Né? Mas o curso em si é bem focado na parte de processos e como você lidar com as pessoas, né, na construção desses processos, como você utiliza as ferramentas para poder deixar o software mais claro. Né? Então aí é mais o foco do curso é esse. É mais um tratamento de processo, melhoria de processo, né? Tanto que a gente tem um modelo de qualidade brasileira, né? Que é melhoria de processo de software brasileiro. Então é mais nessa parte mesmo, que é focado o curso de engenharia de software. Estava até conversando com o Vandré antes da gente começar a entrevista aqui. Ele... Engenharia presume-se, né? Engenharia tradicional presume-se. Matemática, processos, ferramentas, né? Já o curso de engenharia de software é processos, ferramentas e documentação, pessoas, né? Então, tudo envolvido nisso aí. No caso específico da engenharia de computação, a engenharia por si só, ela já tem um núcleo básico, né, das engenharias,
que a matemática é assim a essência de tudo, tá? Então essas disciplinas como cálculo, álgebra, né, a parte matricial, a parte vetorial, inclusive algumas disciplinas da área de física são fundamentais para a formação de qualquer engenheiro. Dentro da engenharia a gente vai se especializar, tá? Mas especificamente o que mais vale na verdade na engenharia de computação é o senso lógico, tá? Mais importante do que a matemática é a capacidade de pensar de forma lógica e aí algo que o pessoal geralmente não leva em consideração, que é a capacidade de lidar com pessoas, porque a gente nunca pode se esquecer de que a engenharia, né, ela existe para resolver os problemas da humanidade, quaisquer que sejam. Então a gente tem que também estar habilitado para lidar muito bem com as pessoas. Acaba de conhecer as características gerais das duas profissões. Mas e na universidade, como funcionam esses dois cursos? Representantes da UFG respondem a seguir as principais dúvidas sobre a vida acadêmica do estudante. Confira! Eu sou Edmundo Sérgio Espoto, sou professor do Instituto de Informática, coordenador do curso de Engenharia de Software e sou formado em Engenharia Civil. Tenho mestrado em Ciência da Computação e doutorado em Engenharia de Computação. Eu sou Adriano César Santana, professor da Universidade Federal de Goiás, da Escola de Engenharia e coordenador do curso de Engenharia de Computação. Eu sou formado em Ciência da Computação, com mestrado e doutorado pela Universidade de Brasília em Ciência da Computação. O curso de Engenharia de Software da UFG, ele tem hoje 3.200 horas, respeitando a diretriz curricular. Hoje está sendo em 8 semestres, mas ele vai ser passado para 10 semestres, exatamente porque está sendo colocado num padrão em que tenha a base da ciência da computação e depois, a partir do quarto período, ele começa a entrar mais na área de engenharia de software. O aluno que estudar nesse curso, ele vai ter uma grande participação dentro de uma fábrica de software, aprender a trabalhar com desenvolvimento, com todas as fases do desenvolvimento de software, e ele vai ter que entrar em cada área e ser bem específico, exatamente porque ele vai se tornar no futuro um gerente, né, um cara que vai ajudar a melhorar a construção de software das empresas regionais e do Brasil. O curso de Engenharia de Computação na UFG, na Escola de Engenharia, ele tem uma característica porque nós temos duas turmas, uma que ocorre no período matutino e uma outra no noturno, por isso ele tem 12 semestres, o que não impede de os alunos que cursem o curso de Engenharia de Computação no matutino, fazê-lo em 10 semestres. Nós temos como diferencial o fato de estarmos próximos à Engenharia Elétrica, que é um dos cursos que compõem a Escola de Engenharia. Por isso, o curso de Engenharia de Computação dá uma formação muito interessante em três linhas principais. Uma delas tem vínculo com a Ciência da Computação, outra com a engenharia elétrica e alguma parte onde se desenvolve processos e estudos e projetos voltados para automação e controle. Por isso que o curso de engenharia de computação tem uma formação que ela é ampla, porque ela passa pela parte, uma parte da elétrica, uma parte de computação e uma parte com automação e controle. Meu nome é Henrique,
Eu queria saber o que são feitas e quais os tipos de aula que tem nesses dois cursos, aula prática e teórica. Olá, Henrique. O curso de Engenharia de Software, nós temos como parte teórica toda a base da ciência da computação. O aluno tem que ter essa base exatamente para entender a construção de um software, como é que um software é construído, todas as etapas que o software passa. E toda a parte prática, ela é dada em laboratórios de informática e também na fábrica de software, onde o aluno lá ele vai ter a experiência da teoria e também coisas que vão ser do mundo real, coisas que acontecem realmente no mercado, que são coisas reais, que são trazidas para dentro do laboratório. E isso você vai passar a fazer mais ou menos aí, vamos dizer, 50% do curso, ele é prático. Olá, Henrique. Na engenharia de computação, nós temos sim atividades práticas, elas representam por volta de 50% do curso. Desde o primeiro período, você vai cursar disciplinas de laboratório, muitas delas para essa formação inicial em computação. Tem laboratório de química, depois laboratório de física. Nos períodos seguintes, você vai ter laboratórios que continuam a sua formação em computação. E ainda no primeiro período, na disciplina de introdução à engenharia, a gente tem implementado um laboratório que é onde você vai experimentar e ter os primeiros contatos com a parte que você vai desenvolver em controle, com a parte que você vai desenvolver depois durante o seu curso com robótica. Então o curso tem muito do conteúdo dele, ele é desenvolvido em laboratórios onde você vai desenvolver e simular aquilo que você estuda, aquilo que você vê na parte teórica. Ele tem essa divisão por quê? Porque você precisa ter uma base conceitual, uma base teórica, uma base científica e de forma que você consiga experimentá-la, visualizá-la na prática nos laboratórios. E eu queria saber quais são os recursos para o auxílio dos alunos nessas áreas. Olá, Lucas. Em geral, os cursos de computação, você não vai precisar ter auxílio nenhum, porque tudo que você usa em laboratório é passado pela universidade. A gente tem alguns auxílios que você vai requerer, caso você demonstre ser carente, que é da parte de alimentação, a parte também de ter moradia, mas isso daí é outro departamento da universidade que trata, não é exclusivamente os cursos. Oi, Lucas, aqui na Engenharia de Computação, tudo que for necessário para a sua formação, para os seus estudos, a universidade vai te oferecer, até porque, diferentemente de outros cursos, né, como Medicina, Odontologia, Arquitetura e outros, onde os alunos ingressantes precisam comprar uma série de materiais, uma série de kits para os estudos laboratórios, aqui não, os alunos recebem, até porque não é muito grande essa necessidade aqui, que basicamente são os laboratórios, são os kits de eletrônica, os kits de robótica, e isso a universidade dá para o aluno. Então o aluno não tem que fazer, inicialmente, para a sua formação básica, nenhum desembolso, nenhum tipo de gasto, porque a universidade ela oferece todo o conteúdo e todo o material para a sua formação. Meu nome é Giovana. Eu queria saber se tem algum programa de intercâmbio para os alunos desses dois cursos. Olá, Giovana. O curso de Engenharia de Software, a gente participa do Ciência Sem Fronteira. Nós temos hoje alunos que estão atuando nos Estados Unidos, universidade que trabalha exatamente com o curso de Engenharia de Software, e também na Europa, em alguns países que trabalham com engenharia de software. Eu me preocupo muito quando vou mandar um aluno para o Ciência Sem Fronteira, olhar se lá ele vai dar continuidade nas atividades que ele desenvolve no curso dele aqui na UFG. Olá, Giovana. Nós temos sim intercâmbios internacionais. Nós participamos de dois programas, principalmente os mais importantes são o Ciência Sem Fronteiras, que nós temos atualmente só na engenharia de computação 14 alunos no exterior. A gente tem aluno no Japão, tem dois alunos na Coreia do Sul, temos alunos na Europa, Inglaterra especificamente, e alguns alunos estão nos Estados Unidos. Na Escola de Engenharia, nós temos um outro programa, que é o BRAFTEC, que manda alunos, que envia alunos fundamentalmente para países da Europa, especificamente Inglaterra e Holanda,
onde nós temos atualmente 4 alunos participando desse programa. Foi a engenharia de software que trouxe Iago para a universidade. Ele está na metade do curso, mas já bem adiantado para o mercado de trabalho, pelo menos no que diz respeito a... Conhecimentos, principalmente. O que eu aprendi, o que eu entendo agora de software, principalmente, é daqui do CTS. Toda a parte de... Até de você ver um software pronto, um inteiro realmente, de que vai ser utilizado no mercado profissionalmente, você vê a estrutura dele, você vê ele funcionando, é muito diferente dos laboratórios. Ele é um dos estudantes que trabalham no Centro de Tecnologia de Software, o CTS, do Instituto de Informática da UFG. Esses alunos são alunos do curso de Engenharia de Software, Sistemas de Informação ou Ciência da Computação, que são os 3 cursos aqui do Instituto de Informática. Todo esse trabalho que a gente faz, tanto da homologação do software de cupom fiscal, quanto teste, quanto a parte de documentação, as empresas pagam para o centro tecnológico um valor para a gente prestar esse serviço. E todos os alunos são remunerados, todos os alunos que fazem esse serviço, eles são remunerados por esse serviço. O CTS não exige experiência do aluno, que passa por uma capacitação até que esteja apto a prestar o serviço. Foi assim também com Paulo, há 1 ano em franca atividade. Foi uma experiência nova para mim, porque eu nunca tinha entrado no mercado de TI assim para trabalhar. E aqui eu fui treinado e capacitado, comecei homologando software como homologador e hoje eu estou como gerente. Por aqui já passaram mais de 40 estudantes desde a fundação do centro, há 9 anos. O trabalho acontece de forma conjunta, sempre com a supervisão dos professores. Uma oportunidade de dar os primeiros passos de sucesso na carreira profissional. Nós temos muitos alunos que passaram pelo Centro Tecnológico e na hora do contato com essas empresas foram contratados para essas empresas. Mesmo antes de se formar, antes de terminar a graduação, eles já estão trabalhando em algumas empresas, contratados, com carteira assinada e tudo mais, e com salários muito bons. Coisa então que a gente fica feliz, porque vê que dentro do centro, o aluno está conseguindo traçar um caminho até mais rápido dentro do mercado de trabalho, com salários superiores do que se ele saísse da graduação e fosse procurar direto um trabalho. Então, via o Centro Tecnológico, os nossos alunos estão sendo muito valorizados pelas empresas. Iago, que também já tem um cargo de gerência no CTS, atesta. Ah, com certeza, é uma oportunidade única. Porque uma coisa é você ter as aulas práticas e teóricas nas aulas, outra coisa é você vivenciar isso na prática mesmo com empresa. Para você que já é ou vai se tornar estudante do Instituto de Informática da UFG, fica o convite e a dica essencial. Alunos que estejam interessados entrar em contato com a gente, porque aqui, para entrar aqui, você só precisa de interesse. Se você quer reassistir o programa de hoje, acompanhe o nosso canal no YouTube. Confira também os episódios anteriores. Acesse